Oi amigos do canal Nós em Foz, sejam bem-vindos à cidade do Oeste. Sejam bem-vindos a Las Vegas e que começa os jogos. Vamos que vamos começar os nossos jogos. Aqui é Leandro Tambelli, diretamente aqui da fronteira, né? Do Brasil com o Paraguai. Acabamos de chegar na cidade do Oeste e vamos dar uma volta nas ruas para ver o que é que tá rolando nos camelô. Hoje eu tô com vontade de saber o que é que tem nos camelô. Vamos dar uma volta nos camelô para fazer aquela pesquisa. Eu vou fazer o seguinte. Eu quero hoje fazer o passeio inverso. Eu vou subir por essa rua, né? E a gente vem pela outra. Mas a gente vai misturando com um pouquinho de loja. Então aqui é Leandro Tambelli para o canal Nós em Foz. E vou falando para vocês sobre os cobertores, né? Vamos fazer o primeiro vídeo sobre cobertor? Tem uma rua aqui que tá cheia de cobertor maravilhoso. E a gente vai saber os preços. Porque quando esquenta, ó, esquentou, então o preço caiu. Quando faz chuva, quando esfria, o preço sobe. Então o preço aqui na fronteira, vocês têm que entender que a gente não fala o preço dos produtos porque tem uma variação. Ou sobe o preço ou desce o preço. Então a gente tem que saber o câmbio do dia. Então não adianta estar falando o preço de mercadoria porque não dá certo. Quando a gente vai numa loja que tem as etiquetas, é mais fácil, ó. Estamos do lado do prédio da Saks, ó. Essa rua e essa é repleta de fornecedores de cobertores. E a gente vai pegar os preços, ó. Que eu sei que vocês querem, né? Então vamos nós. Aqui eu sou meio quase indiano, né? Que eu saio pulando na frente dos carros, já tô aqui em cima, ó. Olha onde é que eu tô, ó. Os turistas, ó. Tô parecendo um guarda de trânsito. Vamos embora. Andiamo! Olha, já gostei. Uhul! Essa é da minha, é brasileira. Olha, tá com cara de Santa Catarina, ó. Não, paranaense. Paranaense, ó. De que cidade? Olha Cascavel, terra boa, olha lá da indústria. Olha lá, Cascavel, olha os pijama. Olha, já achamos pijama, vamos saber dos pijama. Quanto é que tá os pijama? Pijama? 85. 85? 85, já achamos uma senhora que já tá nos ajudando, ó. Tá 85 os pijama, ó. Tem vários modelos, tem pequeno e adulto, né? Sim. Qualquer um é 85? Sim. O adulto ou criança, como é seu nome? Quem tá falando? É o canal Nós em Foz, para os turistas que vêm fazer compra no Paraguai. É isso, eu tava falando que a gente tem muitos cobertores de qualidade. Quanto é que tá saindo o jogo de cama? R$60. R$60 de casal, né? Sim. Cama queen? Full, né? Tem queen, tem tudo. Quanto é que tá o queen? O queen tá R$85. Ó, cama queen, sim. Tá R$85 o jogo, ó. E o cama é king, tem? King. Quanto é que tá o king? 95. Ó, cama king tá 95. Quanto é que tá os cobertores? Esses aqui estavam me perguntando. R$70. R$70 qualquer cobertor desse. Sim. 85 qualquer um desses pijamas. E aqueles bem grossos, é esse, né? Quanto é que tá? 130. Ó, 130. Dessa vez eles estão vindo agora com cor, ó. Tá no lilás, mas geralmente era aquela cor mais branca. 130, né? Como é o nome da senhora? Eva. Ó, estamos aqui na banca da Dona Eva. Depois eu vou vir aqui fazer um vídeo. Eu vim fazer uma compra com ela. Vocês vão ver. Obrigado, Dona Eva. Tá bom. Graças. Ó, pessoal, super legal. Ó, Dona Eva deu as informações do preço, quanto tá os cobertores. Que é um preço praticamente de todos os fornecedores aqui, ó. Todo mundo tem cobertor nessa redondeza. É muita gente fornecendo cobertor. E tinha uma seguidora minha que tava me perguntando sobre os cobertores. Então eu fiz um vídeo para saber. Quanto é que tá os bonés? Eu não sou o dono. Ah, não sabe. Olha os bonés, que lindo, ó. Quanto é que tá? R$25. Ó, qualquer boné é R$25, ó. Vê uma banquinha aqui. Vem aqui do lado da loja da Saks. Sai a R$25. R$25 qualquer boné. Tá bom? Agora aqui, ó. Os tapetes, ó. Estão vendo? Os tapetes bonitos, né? Vamos saber quanto tá os tapetes? Vamos ver quanto é que tá os tapetes? Oi? Quanto é que tá o tapete?
R$ 85. R$ 85, qual o tamanho? 2x2. 2x2, obrigado. Ó, os tapetes 2x2 tá R$ 85, ó. 2x2, ó. Só aqui no Paraguai, ó, aqui já tá dizendo, só no Paraguai. No, lá, mas quanto... lá no Brasil é mais caro. Ah, mas o que é que não é mais caro no Brasil? Tudo é mais caro, até para respirar eles vão cobrar. Ó, tá aqui, ó, 2x2, ó, 85. Olha que cores lindas. Olha esse, que lindo. Lindo, né, não? R$ 85. Tô passando a visão para vocês. Olha aqui, ó, os vestidos, ó. Vamos perguntar quanto é um vestido? Quanto tá um vestido, mais ou menos? R$ 55. 55? Ó, R$ 55, ó, as meninas da faculdade, ó. R$ 55 os vestidos. E a jaqueta tá quanto? R$ 85. Olha, o preço ainda tá ótimo, R$ 85. Compre antes do inverno, vai aumentar, ó. R$ 85 tá a jaqueta, ó. Essa jaqueta é linda, ó. R$ 85. Minha gente, venham comprar, ó. Do lado do prédio da Saks, ó. Na rua lateral. Obrigado, viu? Vou mostrar aqui uns vestidos, ó. Os vestidos estão de R$ 55, ó. Qualquer vestido. Obrigado. Tchau. E tá aqui, ó, a gente passando as informações pra vocês, ó. R$ 85 tava ali os agasalhos. Olha os agasalhos, que lindo, ó. Tem que comprar com antecedência, ó. Esse aqui, grandão, quanto tá esse? R$ 85. Gente, vinham todo mundo comprar aqui, pelo amor de Deus, da faculdade. Gente da UCP, deixa esse like, compartilha o vídeo e vinham comprar enquanto tá com preço de verão, viu? Vai, ó, eu não dou 3 semanas e isso aqui já vai pra R$ 120, que isso aqui é o preço dele aqui, é 120, 140, viu, no inverno. Compre agora, quem chegar depois não reclame. Um abraço a todos do canal, aqui é Leandro Tambelli passando os preços dos cobertores, os agasalhos e os tapetes pro canal Nós em Foz. Tchau.